Então, essa é uma questão que sempre surge, tá? E ela é importante esclarecer. Então, racionalismo e racionalidade não tem nada a ver uma coisa com a outra. Certo? Da mesma forma que praticidade e pragmatismo, ou ser pragmático e ser prático, também não tem nada a ver uma coisa com a outra. Parece que tem a ver uma coisa com a outra porque os nomes são parecidos, as palavras são parecidas. Mas são ideias completamente diferentes. Certo? Então, Ayn Rand, ela não era racionalista. Racionalismo é uma corrente filosófica que começa antes de Platão, mas Platão é o primeiro grande racionalista. E aí tu tem toda uma linhagem de pessoas. Descartes era filósofo francês do século 16, 17. Descartes era o primeiro grande racionalista depois, né, da Renascença. Kant era um grande racionalista, e a história ela é repleta de outros racionalistas menos influentes, né? Mas Ayn Rand, ela não faz parte dessa corrente. Esse é o primeiro ponto. Agora, o que que é racionalismo? Racionalismo é um método de tentar compreender a realidade. E o que esse método diz é que a minha razão é, né, o que eu tenho, a minha forma de pensar, ela não necessita dos meus sentidos. Certo? Então é razão sem sentidos. Sentidos, né? A minha visão, o meu tato, o meu olfato, né? Minha visão, audição. Isso é que o racionalismo diz. É que eu não preciso dessas informações que os meus sentidos me proporcionam para que eu possa conhecer o mundo. Certo? Isso é que o racionalismo diz. O que Ayn Rand diz, quando ela diz que razão é um absoluto. O que ela quer dizer é que, inicialmente, as primeiras informações que eu tenho da realidade, elas vêm dos meus sentidos. É do que eu vejo, é do que eu estou olhando, do que eu toco, do que eu escuto. Porque a gente não é cachorro, a gente não fica cheirando e lambendo as coisas. Então, principalmente do que nós vemos, do que nós ouvimos e do que nós tocamos. Então, é através desses dados que eu possuo informações na minha cabeça. E eu processo essa informação através de um método, que Ayn Rand chama de lógica, né, que vem de Aristóteles. Aí, tem alguma outra pergunta relacionada com Aristóteles? Eu processo essa informação do mundo através da lógica. Isso é que é um processo racional. Eu utilizo os meus sentidos para pegar informações da realidade e eu processo eles na minha cabeça através de lógica, e isso é que é chamado de razão. Isso não tem nada a ver com racionalismo, que é, eu posso fechar meus olhos e eu não preciso entrar em contato com o mundo. Eu posso só me fechar numa caverna, posso ficar embaixo do meu cobertor, e isso é o suficiente para eu conhecer o mundo. Certo? Então é uma perspectiva completamente diferente, é uma perspectiva que te diz que eu não preciso dos meus sentidos. O racionalismo, ele é contraposto historicamente com o seu contrário, que é o empiricismo. Empiricismo é a perspectiva filosófica de que só o que eu preciso são os meus sentidos. E eu não preciso da minha razão para processar esses sentidos. Então, o contraponto é esse. Então, uma perspectiva sobre como é que eu posso conhecer a realidade é racionalismo, uma outra perspectiva é empiricismo, e uma perspectiva completamente diferente dessas duas é a perspectiva que Ayn Rand propõe, que Aristóteles também era advogado, que é o uso da minha razão, que eu tenho tanto a utilização dos meus sentidos, tanto quanto o processo lógico dessa informação na minha mente. Esse é o primeiro ponto, tá? Só para esclarecer a tua pergunta. Agora, a questão da a parte da pesquisa, só para esclarecer também uma outra questão recorrente dentro do objetivismo, o objetivismo como sistema filosófico, ele é aquilo que Ayn Rand criou. Então, quando Ayn Rand morreu, o objetivismo como filosofia deixou de ser desenvolvido. Então, quando ela morreu, isso daqui é o objetivismo. E aí acabou. Isso não significa que não existam mais verdades filosóficas a serem descobertas. Mas essas verdades filosóficas, elas não fazem parte do objetivismo. Elas fazem parte do se eu, Ricardo, eu descubro uma nova verdade filosófica. Isso faz parte da filosofia do Ricardo. E eu posso dizer, eu sou um objetivista e eu
descobrir que tal coisa também é verdade. Então, eu sou um objetivismo mais Ricardo, vamos dizer assim. Mas o que eu descubro não faz parte do objetivismo. Pode fazer, não pode, necessariamente. Ele vai ser influenciado pelo objetivismo, ele vai estar de acordo com o objetivismo, né? Ele nunca vai contradizer o que o objetivismo diz, mas ele não faz parte. Então, não existem pesquisas que busquem expandir o objetivismo como filosofia. O objetivismo já terminou. Estuda filosofia e a questão é como é que a gente consegue aplicar essa filosofia na nossa vida. E essa aplicação, ela se dá, eu diria, inicialmente, pela pessoa entender o objetivismo como sistema filosófico. Então, não, o que você estava comentando, que falta, tem algumas lacunas com relação à metafísica, por exemplo. O que eu diria que é mais importante, antes de tentar aplicar a filosofia, é ter uma compreensão muito sólida de como é que esses cinco ramos interagem uns com os outros e por que, que a Ayn Rand defendia o que ela defendia, por que, que ela tem uma visão tão radicalmente diferente de outras perspectivas.